Leopoldo de Reis. Então, eu queria lembrar o Leopoldo, na realidade, há 40, né, mais de 40 anos, ele pensou nessa fusão de excelente cientista, mas ele achou que não bastava só ser um excelente cientista, juntou ciência com arte. Então, eu peço mais uma vez, lembrando do Leopoldo, quase esteve ali numa short list para ganhar um prêmio Nobel, mas ele também revolucionou a divulgação e a educação de ciência no Brasil. Então, peço uma salva de palmas para ele. E criou, que é o grande criador desse programa. Bem, a minha função aqui vai ser muito rápida, que eu vou deixar depois a palavra mais com nossos colegas aqui, o Rodrigo, o professor Rodrigo Mendes, o professor Mário. E vou fazer uma pequena introdução, eu vou na verdade ser um mediador, então já fui avisado que não é para dar palestras, enfim, então é falar um pouco, né? Então, eu escolhi começar mostrando o que é um vírus, né? Então, o vírus, a primeira coisa que aparece na cabeça do vírus, será que o vírus é vivo ou é não vivo? Então tem essas coisas, né? Mas eu tento achar que o vírus é algo vivo, né? Só pelo fato que ele utiliza todo... toda a maquinária da hospedeiro, né? A gente pode não dizer que não é vivo, né? E na verdade ele é bastante complexo. Então esse slide aqui, deu dizer que eu mandei, foi o João me pediu para mandar. Eu não mandei 27 slides, mas eu mandei 6 ou 7 slides e falei, João, escolhe alguns. Ele não só escolheu quando tirou a legenda, tirou tudo, né? Então, na verdade, esse slide, na verdade, ficou bem representativo do que é o vírus. A gente imaginar cada uma dessas partículas. Primeiro, ela tem tamanho da ordem que varia de 10, né, vou definir de 10 nanômetros até 100, 150 nanômetros, chegando aí perto do micrômetro. Quer que eu vá? O instrutor aí vai me dizer, né, o que fazer. Então, o que é 10 nanômetros? Se a gente pensar, 1 milímetro, que é uma coisa bem pequenininha, um nanômetro é 1 milhão de vezes menor do que um milímetro. E aí você tem partículas que vão desde partículas bem pequenas, como vírus resfriado, rinovírus, o da poli, etc., até vírus extremamente complexos, maiores, tamanho do vírus da vacina, que já é quase o tamanho de uma bactéria. Né? E é claro, né, a gente vê essa complexidade muito grande. A maioria dos vírus não causa nada, mas uma grande parte dos vírus causa doenças, tanto em plantas como em animais, e a gente tem, e eles causam bastante problema. Ainda tangenciando, né, a questão dos vírus, o vírus da Zika, a gente começa a ter uma grande separação. O vírus, ele pode ser, o que é um vírus? Ele é um pacotinho que tem um material genético, que precisa proteger aquele material genético. Ali pode ser um RNA, né, que contém informação das proteínas, só para poucas proteínas que ele tem na sua capa, ou pode ser um DNA, ele pode ser uma capa só proteica, ou ele pode ter, além da capa proteica, ele pode ter também uma capa de membrana lipídica, com umas proteínazinhas que ficam aqui em volta. Né? E esse minúsculo vírus, né, que pode ser comparado com uma garrafa de Coca-Cola, a célula aqui dentro do esse salão, né, ele ao entrar, ele torna aquela célula escrava e passa a produzir uma série de vírus e domina a divisão celular. Vamos ver o que o João reservou para o próximo. Né? O vírus, aí eu já chego aqui na figura bem completa. O vírus Zika, ele faz parte dessa uma classe de vírus, chamada dessa classe, que possui membrana. Então, ele possui. Então, essa é a foto, né? A foto da intimidade do vírus da Zika. Ele tem uma membrana. Então, isso aqui é um dado mesmo. Foi tirado aqui em microscopia eletrônica, com muita sofisticação. Aqui no Brasil, a gente pode fazer isso, mas os americanos foram mais rápidos, fizeram. Né? Um grupo lá da Universidade de Purdue conseguiu, então, resolver, ter resolução atômica de todas as partes do vírus da Zika. Né? Eles já tinham feito antes com o da dengue, com outros flavivírus, que contém aqui o ácido nucleico, aqui dentro, a capa proteica e a membrana com as proteínas, essas proteínas aqui, que são muito importantes, que são exatamente as proteínas de superfície, são elas que interagem com a célula
Então vai pela membrana das células, interage e começa ali mandando um sinal para a entrada da célula e ali começar todo o processo de infecção e causar uma doença, como pode ser a dengue, pode ser a febre amarela. Então, os flavivírus, eles são bem esquisitos, né? Porque você tem, desde da febre amarela, com um vírus horroroso, ele mata 50% das pessoas. Então, a letalidade é muito alta, tem uma vacina, felizmente ele está controlado, mas eu tenho certeza que depois o Rodrigo vai falar, esse controle é sou, né? Porque a gente tem uma vacina que funciona, mas a gente sabe que toda vez que a gente vacina muito, a gente tem problema, né? E geralmente, o que a gente tenta, né? Quer dizer, como é que a gente pode impedir um vírus? Por que a gente precisa conhecer esse vírus na intimidade? Porque a gente precisa entender por que a febre amarela causa determinados sintomas, causa uma doença muito grave, uma febre muito difícil, com o que evolui para a morte, com pelo menos 50% de casos. A dengue, que é um vírus, é uma causa de virose relativamente branda, tem 4 tipos, mas uma percentagem que é pequena, mas suficiente para gerar problemas de saúde pública e para quem tem a doença, causa uma doença hemorrágica, em alguns casos, que gera muito problema de saúde pública. E os vírus da Zika, né? Por isso a gente botou Zika ou Zika, são vírus que foi aí, todo mundo está prestando atenção, exatamente porque ele 70 anos, o vírus foi descoberto lá na floresta chamada, recebe esse nome de Zika, porque é uma floresta de Zika em Uganda, né? E começou a circular, depois o Rodrigo vai falar um pouco sobre isso, passou, ele causou, fez alguns pequenos surtos na África, depois na Ásia, ele foi dando a volta no mundo. O Mário também depois vai mostrar isso, e chegou no Brasil, né? No Brasil ele encontrou, primeiro, uma população muito grande, né? De 200 milhões de habitantes, o Aedes aegypti, que é o vetor, ele tem esses vírus, esses flavivírus, faz parte desses arbovírus, que tem essa característica de infectar insetos, e também seria os insetos transmitem para animais e para homens, né? E aí a surpresa é que esse vírus que se imaginava que era bem tranquilo, na realidade ele acabou causando, né, uma comoção, uma crise de saúde, principalmente no Brasil, mas agora uma crise de saúde no mundo todo, já que se mostra que a transmissão, primeiro que a transmissão não só tem transmissão através do inseto, mas tem outras vias de transmissão, que são menos importantes, mas ocorrem, como a via sexual. E as outras provocam o maior problema que foi detectado, e aí eu faço um parênteses para dizer, se o Brasil não tivesse, né, se a gente não tivesse investido em ciência e tecnologia nos últimos 15, 20 anos, ele estaria aqui matando todo mundo e a gente ainda estaria aqui como barata voa, né? Ou seja, lá em Pernambuco tinha uma doutora que achou estranho, está tendo muito caso de Zika e aparelho, aumento da incidência de microcefalia e começou a buscar a correlação e essa correlação foi comprovada, né? Então a gente tem um sistema bastante criticado, né? Nosso sistema de saúde, mas ele existe, é uma vigilância epidemiológica e foi possível então detectar essa correlação depois comprovada por cientistas brasileiros, evidentemente, também de outros países. Que estão fazendo essas perguntas, né? E claro, né, a próxima coisa é por que a gente precisa entender a estrutura, né? Acho que o próximo pensa, vou ver aqui. Não, posso então. Uma das coisas interessantes, né, que cortou esse meu slide, é que quando a gente olha. Quando a gente olha esse vírus, o vírus da Zika, e compara com o vírus da dengue, é comparar dois gêmeos com invertebrados, né? Acho que talvez Zika e dengue são mais parecidos ainda, não tem diferença nenhuma. Aí quando você vai olhar assim na intimidade, você vê que tem uma pequena parte dessa proteína que fica aqui na superfície do vírus que é um pouquinho diferente. Então, se supõe que é essa diferença que faz com que o vírus tenha essa capacidade de entrar em células do sistema nervoso, e principalmente células em desenvolvimento do sistema nervoso. Ou seja, se o vírus chega, consegue passar a barreira, a barreira entre a mãe e o filho, né? A mãe que está gestando,
o filho, o embrião, você tem a transmissão. O embrião, no desenvolvimento do embrião, você afeta o desenvolvimento nervoso, infelizmente causa a cefaleia. E aí, na última parte, 5 minutos, 2 minutos, a última parte da técnica. Bem, o que você faz com o vírus quando você tem lá um vírus? Até hoje, a gente, apesar de eles serem, né, até considerados como não vírus, eles são o maior problema, né? A gente tem poucas terapias, né? Diferente da bactéria, tem os antibióticos, claro, tem vários problemas da antibiótico terapia. Quanto a vírus, a gente tem um número muito pequeno de medicamentos. E são difíceis. Por quê? Porque o vírus, são milhões de anos que ele se adaptou para conseguir vencer. Ele entra na célula, a célula interpreta aquilo como um sinal para deixar o vírus entrar, né? Então a gente busca a terapia, mas a maneira melhor de se fazer com o vírus, aí pode passar para o próximo, é através da vacinação, né? Então, começou lá em 1790, 1780, com a vacinação contra a varíola, né? Por isso que se chama vacina, né? Que era o cuidado da vacinação, exatamente no nome da vacina. E desde então a gente tem conseguido, né, aqui acho que é um caso de uma vacinação contra a poliomielite, a gente tem tentado buscar maneiras de produzir vacinas. O que são as vacinas? É você ter uma parte do vírus com ele inativado, você entrega isso, por exemplo, a vacina Salk. Você entrega você injeta no paciente da poliomielite e ele vê aquela partícula e produz anticorpos, e aí a memória imunológica se lembra quando entra em contato com o vírus vivo. Então, é a mesma coisa que a gente faz com, no caso do vírus da febre amarela. Você tem um vírus que não consegue infectar, ele se multiplica dentro das células, mas ele não causa os problemas que o vírus da febre amarela faz, e com isso causa proteção. E claro, a gente agora está atrás, obviamente, a gente está atrás de uma boa vacina da Zika. E aí cheguei, faltando 2 minutos, eu encerro dizendo que todos têm que correr atrás dessa vacina. E claro, e no final aí o Mário certamente vai vender o peixe dele. E é claro, se a gente conseguir eliminar o mosquito, o Aedes, que transmite não só um vírus, mas dezenas de vírus, né? A gente não adianta ter uma vacina para Zika e daqui a 10 anos a gente precisar, ou 5 anos, ou espero que não antes, né? Tem que desenvolver uma vacina para um outro flavivírus ou para um outro arbovírus. Obrigado. Professor Rodrigo Ribeiro, a palavra é sua. Tem tantos slides? Sim. 67, vamos lá. João, obrigado. Quero agradecer a todo mundo que vai passar, que tem me chamado, que é exatamente o que eu já sou, o que eu já. Eu confesso para vocês que a apresentação, eu já nem sei mais o que eu vou fazer, porque ele destruiu a apresentação. Eu confesso que eu cheguei cedo demais, porque demais eu tomei bêbado. Eu vou tentar entender o que eu vou falar, só não posso precisar. É claro que a gente hoje sabe que o tema se tornou, não só para o Brasil, mas globalmente ele chama muita atenção. Mas eu diria que ele não chama atenção porque a gente tem um vírus que circula e que infecta muita gente, simplesmente porque ele provoca coceira, rascutânea e uma febre de 37,5, 38 por 2 dias. Certamente não é esse o grande interesse da Zika. Tinha um que era, eu acho, que ainda continua sendo o pior dos interesses, né? Que é resolver esse problema aqui, das mulheres grávidas com o vento desenvolvendo a microcefalia. Na verdade, não é só microcefalia, né? Você já sabe hoje que é uma síndrome congênita neurológica provocada pelo vírus da Zika. E é por isso que eu acho que eu bebi demais e vou começar a falar sobre isso. Será que é isso mesmo? Não deveria, porque eu estou sempre tentando provar, eu, os filhos, o professor aqui, está tentando provar que sim é Zika, mas hoje acho que eu vou fazer tudo ao contrário e vou tentar dizer que não é. Eu não sei o que vai dar certo. Esse problema aqui, a gente sabe que tem uma baseline. No Brasil não tinha obrigatoriedade, né? O Ministério não obrigava a modificação de microcefalia, porque era algo relativamente raro.
e já tinha uma série de agentes que causavam isso. Um deles é a minha BBB, logo convoca isso. Mas é também que eu não estou grato. A outra coisa é... eu esqueci, não, cara. Outra coisa é droga, obviamente, a cocaína provoca isso, um monte de coisa. Mas tem problema genético também. A gente começou lá no laboratório, logo que começou a briga toda, a gente está nessa história há 6 meses, né? A gente começou a trabalhar com uma heroína, aliás, eu fiz uma sala de palmas de chorar também, a doutora Adriana Melo, lá de Campina Grande, na Paraíba, né? A heroína da ciência no Brasil, eu conheci no Brasil. Não, trabalhar com heroína. Não, não com heroína, não. A Paraíba com cocaína. Tem todo mundo, né? O álcool para heroína é um salto. Né? Eu também estava. Quem entendeu? Todo mundo entendeu. Todo mundo entendeu que era a segunda heroína. Aí eu estava vendo a heroína, não é isso. A heroína é a nossa querida Adriana Melo, que começou a relacionar assim. Isso foi ridicularizado e tal. Foi, então, ela começou a ficar ridicularizada nisso, mas ela mostrou que havia uma relação íntima entre o Zika e o Zika. O amigo que é uma figura, o nosso chefe lá no laboratório de biologia, que é uma figura excelente para dizer que a gente precisava provar que isso não era só uma correlação. É uma causalidade, que em ciência, obviamente, com relação à criança e com a causalidade de outro. Aí ele lembra sempre aquela história que eu acho divertidíssima. Se você pega a Europa medieval, você ia procurar uma casa que tinha uma mulher grávida dentro, você pode ter certeza, se você olhasse na chaminé, você ia achar uma cegonha. E com relação, certo? Que pena, mas não é causalidade, meu amigo. Por quê? Porque, na verdade, você botava mais lenha na fogueira, na lareira para aquecer, porque a mulher estava grávida, precisava de cuidados especiais, esquentava o chaminé, você tinha sempre um ninho de uma cegonha aproveitadora que passava a fazer um ninho para contar com as aulas de cima. E daí, a correlação, que de causalidade não tem nada, agora o problema que a linha da zica, né? Mas a pergunta é a seguinte, tem outras doenças genéticas. Tem um caso que a doutora Adriana mandou para a gente, ela mandou vários casos e era, bom, tinha correlação com a zica. Mas tinha um caso que era... A mulher deu negativo para Zika em tudo, no sangue, no cordão umbilical, na placenta, etc. A criança, infelizmente, veio a falecer. E também era negativa a placenta, o próprio material de autólise da criança, e era simples ela. Na verdade, foi feito o exoma, que é uma maneira de você acessar a informação genética, cromossomal. E essa criança tinha síndrome de Ebers, na trissomia de cromossoma 13, e era por isso que ela tinha. Que é uma das causas, tem várias aberrações cromossômicas e tal, que levam também. Então, aquela exceção que comprova a regra, né? Mas tem também um monte de vírus, então tem herpes, citomegalo, os mais conhecidos, rubéola, tem as teorias das vacinas, tem a história toda, da rubéola, que é bem conhecida na sua associação com microcefalia, e finalmente aquela pergunta clássica, Zika. Por que não tem, em outro flávio de vírus, por que Zika? E aí foi se acumulando as informações. Primeiro, que diagnóstico, que não tinha nem numerador nem denominador, porque não era obrigatória a notificação, para a gente saber, epidemiologicamente, se Zika realmente se correlacionava a ponto de ser inferido uma causalidade, era provado sobre isso. E aí a gente foi para um caminho que eu acho lindo, mas talvez seja arriscado. Por isso que hoje eu estou aqui, já que a gente vai falar não de ciência, mas de comunicação, claro, vamos ser comunicadores, vamos dar de chacrinho, eu vim aqui para classificar, né? Eu não vim para ajudar ninguém. Aliás, eu vim aqui para atacar mim mesmo no laboratório, ainda bem que eu vim para estar aqui. E aí, um grande pesquisador nosso lá do FRJ, da ciência biomédica, que é o Steven Spielberg, a gente começou a trabalhar com aquele mini-cérebro, né? Parece o filme do Blade Runner, né? Fazer órgão humano, um pedacinho. O laboratório ele faz isso aqui, ele é especialista em pegar células tronco embrionárias, colocar na via especial e começar a fazer esses minicelos. Na verdade, a gente tinha cultivo no laboratório, junto com os filhos, ele usou lá o nosso laboratório de segurança, a gente tinha a célula neuronal, tudo que faz parte do sistema nervoso central do cérebro. Tinha neurônio, tinha glia, tinha astrócito, e tudo enfeitado pelo vírus da Zika em cultura, né? E aí a gente se assustou, foi para a neurosfera, que é uma coisa mais avançada que mimetiza o que seria o início da gravidez quando começa a desenvolver nas primeiras semanas a estrutura neuronal do feto. E depois, finalmente, esse demônio tem que ir para aparecer em laboratório, mas a estrutura 3D, que a gente vai conhecer, a longa mais. E ele faz isso aqui, ó. Isso aqui é um locanoide, um inseto bonitinho, cheio de neurônios interligados com suas redes. De e tal. E aqui, ó, ele é destruído pelo vírus da Zika. Como a gente coloca
Brasília em várias diferentes concentrações, ele fazia isso aqui, olha. Em pouca concentração, ele já fazia isso no Ministério. Você tinha vesícula sendo formada, você diminuía em 40% o tamanho do cérebro, que é muito parecido com o que a gente vê, infelizmente, da barriga da mulher grávida afetada pelo vesícula. Tem aquela teoria que são três meses não. Tem mulher lá em Campina Grande que com 8 meses foi infectada, e mesmo assim a criança nasceu com microcefalia, infelizmente. E aí, ó, o número deles também, isso aqui é o número de minicérebros, quando bota zika acontece isso. Né? Eu botei aqui a figura da dengue, mas quando você pega e coloca a vírus da dengue aí, ou na neurosfera, que é um passo anterior ao organoide, também o vírus da dengue faz raiva. É aquela história, será que é dengue? Será que é? Mas aí a minha... Eu não vim para responder nada hoje, até porque eu estou bêbado, eu vim para encher o saco de vocês dizer, será que é isso mesmo? Porque olha só, está comprovado, depois que o Luiz colocou o Stevens Reino para ele ver, a gente é pessoalista. Né? Mas depois que o Stevens publicou esse trabalho na Science com uma turma grande, a gente estava envolvido com isso, 3 dias depois o CDC e a Organização Mundial de Saúde soltaram uma nota dizendo que então realmente Zika provocava uma microcefalia. E, paralelo a isso, um amigo que estava no laboratório, ele tinha feito sequenciamento completo do genoma, usando essas tecnologias que estavam no genoma, que foi uma máquina lá chamada Illumina. E depois a gente está voltando a fazer isso com a AeroPort. E aí ele viu, ele encontrou o quê? Ele encontrou o vírus no líquido amniótico. O líquido amniótico já está para dentro, né? Já passou da barreira placentária, já não pertence mais à mãe, né? Ele já está lá dentro. E líquido amniótico, se a gente for fazer uma brincadeira aqui, é horrível falar isso, porque dá uma impressão de que quase ninguém vai querer engravidar aqui, nem eu. Porque o líquido amniótico é muito o xixi da criança, né? Que ela vai eliminando tudo e vai ficando ali no líquido amniótico. Então, você extrapola, mas eu não tenho ideia se isso é verdade, que se está no líquido amniótico, estava dentro dela e foi para fora. Eu não sei. E aí, o amigo isolou o líquido amniótico e sequenciou aquele primeiro genoma completo do isolado do Brasil. Do vírus da Zika. Foi super bonito esse trabalho, mostrou aquele vírus da Polinésia, da Micronésia, da Ásia, né, foi saltitando por essas regiões, e ele tinha vindo da África anteriormente. Na verdade, na década de 70 ele já foi para a Ásia, e em 2015, ele foi migrando ilhas e África, e depois a Polinésia Francesa, até chegar mais perto da América do Sul, até chegar aqui. A mutação que parece que ocorreu foi da África para a Ásia. E aqui já chegou com a cara da Ásia. Talvez uma diferença ou outra de mutação. Mas o que a gente vê é o seguinte. Todo mundo dizia, mas não tem microcefalia na África. A gente colocou um isolado da África, que é prototipo, tal de 766 aí na cultura, e ele acabou com o cérebro, com o mini órgão. Acabou com o cérebro. Você não vê isso aqui, você não vê nada. Depois a gente foi voltar atrás, o que a gente viu foi o seguinte. O 766 é tão agressivo, da África é tão agressivo, que não é que ele provoca microcefalia. É que mata, a mulher nem sabe que estava grávida, ele extermina a gravidez com aborto, quase espontâneo, e é por isso que não tinha microcefalia, não tinha porque não tinha nada. Ele acabava, então não é porque ele é mais brando e ficou grávida, ele era grávida e ficou brando. Ao ficar brando, ele passou a provocar microcefalia e depois ficou errado. 5 minutos, porque essa hora eu não tenho que falar muito rápido agora, que nem é que eu aí tá. Vocês viram para entender, eu não entendo, não esqueçam disso. Então o que acontece? Na microcefalia foi ficando grande e deu o que deu para cá, para a Ásia. Então, por isso você volta dos dados da Ásia, porque a minha era menor, você começa a achar a microcefalia. Mas a pergunta que eu quero falar é o seguinte, a gente pegou Zika e agora ainda bem que estive junto aqui, a minha vão me matar, mas eu quero falar o seguinte, será que o fato de que eu botei Zika nesse mini órgão? E ele realmente fez coisa que a dengue não faz. Ele acaba com ele, não. Acabou filho, então não posso ser para mim. Ele acabou. Se eu botasse rubéola, eu também fazia isso. Mas a gente sabe que não é rubéola, porque o professor de rubéola não veio para a rubéola lá em cima. Não aquela, pelo menos, que era sempre a morte ativada. A rubéola e outros vírus, a gente não acha rubéola, não acha herpes, não acha CLV, mas a gente acha zika. Tá? O problema é que a gente ainda nunca quer ver. Muita gente fez PCR, mas PCR é uma técnica de biologia molecular. Você fica procurando não um outro vírus, você procura um pedacinho, um genzinho, alguma coisa. A gente está procurando sempre, são 300 bases. E aí, eu agradeço muito ao professor que me ajudou muito nessa fase de 5 minutos. É muito parecido com vários outros vírus da família do suave virilo. E aí, 300 é tão conservado que a gente fica igual até o garrafa de vez em quando. Se a gente for aumentar o tamanho da raça, fica tudo como se fosse contaminação de um laboratório. A pergunta é: será que aquele Zika mesmo faz PCR e veio para o cérebro?
ou será que é o outro fora de Deus? Essa é a minha primeira pergunta. Minha segunda pergunta é a seguinte: tudo bem, PCR pode dar positivo, mas o fragmento que a gente está escolhendo é tão conservado para a família que pode não ser. A gente está dizendo que é bem. Mas depois eu vou dar uma frase final, mas é o seguinte: alguém já sequenciou o genoma completo de 1 até 10 mil bases que esse vírus tem dentro do cérebro? Eu não me lembro, não me lembro. Isso não é porque eu estou vendo no nome, até tá bom, mas é porque realmente eu acho que ninguém fez. Né? Eu estou tentando, porque agora eu não consegui. Mas aí eu estava querendo desistir da carreira e fazer sanduíche na praia. Então, tem problema. Mas eu tenho outro um grande colega, um grande amigo de Wisconsin, que também está com fragmentos, só que agora eu não consegui sequenciar. E com outra tecnologia de nova geração de sequenciamento também. Mas isso é só para ficar incitando vocês. Né? Depois eu lembro tudo que eu falei. Aí, mas até agora ele foi no cérebro, já era completo mesmo. Eu não sei como é que passa isso aqui, porque acabou, é melhor passar assim. Mas, de qualquer maneira, vamos em frente, a gente não sabe o que fazer, começa a inventar droga. A gente foi procurar droga num painel, 2 minutos. Então vamos lá, a gente foi procurar droga num painel, que fossem drogas que já existem no mercado, porque assim não precisa fazer aquela coisa toda, é heroína. E aí a gente achou drogas, que por quê? Que legal, você achou uma droga que já existe, eu já conheço toda a segurança dela, inclusive para mulheres grávidas. Se fosse uma droga nova, pô, descobriu uma droga nova, tem que começar tudo zero, tem que caracterizar, mas dá anos para chegar na prateleira. Essa já está caracterizada, a cloroquina, por exemplo, que a gente já caracterizou, quem gosta de cloroquina também é muito boa, e tem outra muito boa que estuda essa tabela aí, que é o ácido fólico. Olha só, toda mulher tem que tomar isso na igreja. Elas protegem o feto e já estão no mercado e já usam. Toda mulher que tem lúpus e está grávida vai tomar cloroquina do mesmo jeito, não tem problema nenhum com o feto. E a gente descobriu, ó, que quando forma aqui a leosfera, ela forma aqui as suas ligações. Quando a gente bota o vírus, eu me perdi aqui. Achei. Você vê que é o que consegue mais fazer esse tipo de ligação ferrada, aquela cloroquina aqui embaixo. Puta do João, né? Só o que eu tô vendo isso aqui, enganado. Então, aqui, na verdade, é com o vírus, e aqui é com a cloroquina. Você vê que quando a gente coloca 12, 14 micromoles de cloroquina, ela refaz as redes de ligação entre as placas que não existiam mais aqui. Tá? Então, e a gente viu também que dentro de tamanho envolveu o número de células e integridade das células nas recuperadas. Então, a cloroquina pode ser uma ótima droga. A gente vai ter que fazer ensaios animais, ensaios humanos. Claro que isso é necessário, ninguém está falando de poxa para uma vida aqui, não. Mas é importante que a gente já tenha algo que está um pouco à frente, que a gente já resolveu os problemas de segurança na grávida. Tá? Agora, lembrar, tem muita gente que volta, depois de rastudar, 1 mês depois curada, 2 meses depois de tudo, volta, e aí volta a ter zika de novo. Tem muita gente que volta a ter zika, em vez de voltar com rastutânio, volta com mielite, cefalite, problemas do sistema nervoso central. Mas peraí, você já tinha desconto que é o mesmo vírus. Então, a minha proposta é o seguinte, aquela coisa que eu falei do sistema nervoso central, falou que mal do meu próprio trabalho, não é vestido, a gente se vê. Obrigado. Será que é só ele? Eu não estou achando que não é o Zika, não. Eu estou perguntando para você o seguinte, aí vocês se virem depois que você vai poder ver mais. Eu acho que é o Zika, mas ele forma uma quadrilha. E essa quadrilha deve ter algum outro vírus envolvido. Talvez não nem que nem essas coisas, porque eu acho que não é. Mas deve ter algum vírus, provavelmente talvez tenha um vírus, que ajuda esse vírus a fazer o estrago que ele faz. Eu não sei quem abre a porta e quem vai lá fazer o serviço sujo. Pode ser que o Zika faça o sujo de alguém abre a porta, que ele abre a porta, mas quem vai lá para dentro não é ele. Não sei. Não tenho ideia. Na verdade, você não passa lá. Depois a gente... Obrigado, gente. Boa noite, pessoal. Eu queria começar dizendo que nós, quando a primeira vez que fui morar nos Estados Unidos, a gente fica pensando qual é a tática, né, de nós latinos para o resto do planeta. Né? O que a gente tem de diferente? E eu estou convencido que o que a gente tem de diferente é a nossa paixão exacerbada por uma série de coisas. Eu acho que a gente é assim, dito que a gente é meio desorganizado, porque a gente não quer perder tempo, né? Das nossas paixões para começar a organizar essas coisas menores.
E quando a gente fala de paixão, a gente tem que falar do Leopoldo Demetri, que nos reuniu aqui hoje, né? De alguma forma, ele nos reuniu aqui. E, em especial, hoje eu estou aproveitando então para saudar a professora Lina Zingari, que é diretora do nosso instituto, que me lembrou... Me lembrou hoje de manhã que essa semana a gente está fazendo 12 anos de Instituto de Bioquímica Médica do Leopoldo Demetri. Então, quis o destino que nós estivéssemos todos juntos aqui, celebrando a excelência da ciência e a excelência da paixão pelos todos os aspectos da ciência, educação em ciência, difusão em ciência, os benesses da ciência. Tá? Bom, então, continuando nessa linha da paixão, né, a gente sabe que existem extremos da paixão. Né? E os extremos da paixão, a gente pode dar vários nomes, mas a gente vai chamar aqui das obsessões. Então, o Aedes aegypti é um obcecado. Né? E eu vou tentar enumerar aqui em 3 slides, na verdade são 4, enganei o João, que teve que animar. Em 3 slides, quais são os elementos dessa obsessão que o Aedes aegypti desenvolveu pela gente. Né? Então, o que vocês estão vendo aí, o primeiro elemento, né, para que haja a paixão e, eventualmente, a obsessão pelo objeto amado, é o clima. Né? Você tem que ter um clima favorável. Né? Isso é claro, uma brincadeira, o que a gente está vendo aqui são medições das temperaturas médias do nosso planeta desde 1884, feito pela NASA, não era digital, alguém teve que colorir depois. E em azul vocês estão vendo que aquele lugar ali em azul ficou 2 graus acima da média, 2 graus abaixo da média do planeta em relação aos anos anteriores. E em amarelo, aqueles lugares mais amarelos, eles ficaram 2 graus acima. Então, em 1884, o planeta era mais frio. Quem já viu a era do gelo, os cruzes, aqueles tipos de coisas, sabem que o nosso planeta está num aquecimento contínuo que não tem nada a ver ainda com a nossa presença. Pode passar uma aí? Então, essa é uma imagem de 2014. Quer dizer, de fato, né, o bem-estar produzido, né, pela Revolução Industrial, as nossas roupas, o botão, a maioria das pessoas não sabe, mas o botão das maiores invenções da Idade Média. Né? Ele resolveu uma série de problemas. As lentes dos nossos óculos, os carros que nos trouxeram até aqui, as luzes que iluminam, tudo isso aqueceu o planeta. Então, aproveitando para convidar quem não foi lá ainda no Museu do Amanhã, está excepcional, existe lá uns painéis maravilhosos sobre aquecimento global. Então, esse é o primeiro elemento da obsessão do Aedes aegypti. Né? Rodrigo escreveu a trajetória recente do vírus Zika, transmitida pelo Aedes, e vocês vão ver que isso percorre uma zona que era confinada, né, no Equador, uma zona térmica, né? Hoje ela se expandiu para o planeta inteiro. Então, nós precisamos repensar, o Aedes também é um cientista social, ele nos leva a repensar várias coisas, nós aquecemos o planeta e permitimos que o Aedes aegypti e seus acompanhantes, né, eles, com a obsessão que eles têm pela gente, eles disseminassem esse vírus pelo planeta. O segundo elemento importante da obsessão é você escolher o objeto amado e sufocá-lo. Próximo slide. Então, muita gente já viu esse filme, né? O Jurassic Park, né? E aí tem coisas interessantes que a gente pode comentar aqui sobre esse filme. Esse filme tem 2 verdades e 2 mentiras. Não vai ter sorteio nada disso, mas alguém se arriscaria a dizer pelo menos quais são uma das verdades e uma das mentiras? Alguém poderia ter alguma sugestão aí? Hein? A gente pode começar pelas mentiras. As mentiras, elas causam um som maior, né? Então, uma das mentiras é o seguinte, quer dizer, é impossível, a partir de fragmentos de DNA, você reconstruir um organismo inteiro. Ainda não é possível, né? É possível com bactérias, etc. Você pode ter algumas informações ali, mas não com um organismo dessa magnitude, né? A outra mentira, né, que hoje todas as crianças, graças à difusão de ciências, em torno de 10 anos já sabem, é que nós nunca convivemos com os dinossauros. Né? Então, na verdade, quando houve, né, a quarta extinção, né, nós temos 5 processos de extinção planetários. Nós estamos participando do quinto, que é o antropoceno, né, até que eu vi visto recentemente, nós estamos na era do antropoceno, porque nós aquecemos o planeta, né, e mudamos a quantidade de carbono, alumínio, etc. E tal. Então, nós nunca governamos com o dinossauro. Então, voltando à obsessão do Aedes aegypti, quando o grande meteoro caiu lá, perto do Golfo do México, etc. e tal, e houve, né, a elevação dos oceanos e a nuvem de poeira, etc. e tal, o que aconteceu foi, nitidamente, uma troca do cardápio. Né? Os insetos estão aqui há 350 milhões de anos. Para cada um de nós, existem 2 bilhões de insetos. 10 elevado a 18 insetos vivem
compartilham com a gente o planeta. Só que eles chegaram antes. E vários deles, 17 mil espécies, desenvolveram a obsessão de chupar nosso sangue. Infelizmente, quando os dinossauros saíram do cardápio, eles estavam muito grandes, né? A luz solar, se você tiver dúvida, pergunta para o seu filho de 10 anos, quem vai contar isso tudo, né? A luz solar não entrou, os germíneos são maiores, aí morreram e tal. O que houve foi uma droga do cardápio. Então, toda a farmacologia, toda a bioquímica, toda a parte estrutural, que eram patas, né? A gente sempre pensa em artrópodes, né? Insetos, porque existe um monte de patas, né? O que eram patas se fundiram com o processo de seleção natural em canudos, que perfuram as nossas peles, né? E aí, com aquilo, eles conseguiram, né? Já tinham 65 milhões de anos atrás, toda a maquinaria para não fazer o sangue coagular dentro da boca, né? Todo mundo que já espetou o dedo sabe que espontaneamente o sangue coagulou. Então, há mais ou menos 2 milhões de anos atrás, né, o Carl Sagan fala lá no filme dele, 2 a 3 milhões atrás, no processo evolutivo, nós chegamos na praia, né, sem escamas, sem pelos e totalmente expostos ao processo hematofágico. Então, o primeiro elemento do amor e da obsessão é o clima quente. E o segundo é você estar completamente cercado porque tem quem te assedia. 2 milhões de insetos para dar conta, a maioria deles, né, não são natural, mas para você dar conta todos os dias, realmente é muito complicado, isso tem que virar uma obsessão. Ah, quais são as duas verdades? As duas verdades são o seguinte, ó, é possível sim, a partir de pequenos fragmentos de DNA, você descobrir, 95 milhões de anos atrás, viviam insetos que chupavam sangue, nós sabemos que eles chupavam sangue porque alguém tirou um pedaço de âmbar, né? O âmbar seria aquela mistura de resina que sua, né, que exuda das águas, pegou insetos que estavam ali, se alimentando, ficou em pé. E essa é a primeira verdade. A segunda verdade é que sim, também é possível você saber qual foi o animal que cedeu aquele sangue que está ali pela biologia molecular, sequenciando o DNA. Então essas são as duas verdades e as duas mentiras sobre a obsessão com a ética pela gente. A terceira, por favor, próximo. A terceira é o seguinte, quer dizer, se não tiver jeito, o cara for muito, o seu assédio for favorável e as coisas realmente, às vezes, não caminharem como a gente quiser, isso pode, eventualmente, terminar em canções de amor. Tá? Então, os insetos, os mosquitos, né, todo mundo já tentou dormir um dia e viu. E o que acontece aquele som? Né? Aquele som é o estridular, né, das asas. As asas batem em 2 tipos de frequência, em 400 Hz em Ré, em 600 Hz em Dó. Então, aquele bater de asas. Eu não sei se o filme vai passar, mas tudo não tem problema, todo mundo conhece o som do mosquito. Né? Senão a gente foi providencia que a gente cria 30 mil por semana lá na bioquímica e a gente pode. Mas enfim, aquele som, ele cumpre um papel, quer dizer, é um papel de localização. Né? Novamente falando do amor, o macho e a fêmea, eles irão se localizar porque na cabeça desses insetos existe um órgão chamado órgão de Johnston, que na verdade reorienta o voo do mosquito na direção da mosquita, né? E aí a coisa vai acontecer, né? O filme também está passando, né? Tá. Uma coisa vai acontecer e, nesse momento, ambos, né, durante a cópula, irão bater suas asas na mesma frequência, não estava certo, né? Em 1.200 Hz. Tá? Então, esses são os 3 elementos que eu trouxe aqui para motivar a nossa conversa. Eu não vi um quadrinho de 5 minutos, que eu acho que eu vou economizar. Quer dizer, o clima, né, o aquecimento global, a questão, de fato, nós somos agora o prato do dia, e o terceiro, um sistema excepcional, existe inclusive um certo tipo de desafeto entre os dois, porque eles copulam e depois nunca mais se veem, acho que é uma coisa realmente do objetivo da obsessão, exatamente esse, não deve ser bom, porque vai embora, nunca mais liga no telefone, no WhatsApp, nada disso, e quando eles se domiciliam, de fato, a fêmea já tem uma esperma até cheia de esperma, você vai ver acontecer tudo isso que a gente pode falar mais daqui a pouquinho. Eram essas as coisas que eu tinha para trazer. Obrigado. Obrigadíssimo, professores. Eu vou falar aqui de cima só para prestigiar o pessoal aqui de cima, que tem um cantinho aqui que ficou. Peço desculpas, aliás, para quem não conseguiu sentar, quem ficou na escada, mas. Eu sei que quando a galera vai em shows de rock, quando vai em eventos, ninguém se importa com isso, então a ciência, o papo hoje é meio rockstar, assim, é rock and roll. Então, nesse primeiro momento eu vou agradecer a fala de
vocês, foi ótima. É, e vou abrir para perguntas. É tipo um debate assim, político, então tem algumas regrinhas para que está cheio para a gente democratizar. A primeira pergunta é que a pergunta tem que ser feita em 30 segundos, senão a pessoa às vezes se empolga e demora bastante. Então a pergunta tem que ser feita em 30 segundos, tem que escolher para quem faz a pergunta dos três, ou para qualquer um dos três se voluntaria. E a resposta tem que ser dada em 2 minutos. Aí assim a gente consegue democratizar bem o bate-papo. Primeiro eu levantar a mão quem é? Já cheguei aqui. Meu nome é Zé Otávio. Eu pergunto para qualquer um que queira responder. É, vocês alguns, falaram de... pode ter um outro vírus que faz o serviço sujo. Mas não pode ter uma substância também, um sistema complexo que tem substâncias e que essa substância abre a barreira hematocefálica? E eu assisti um programa na Finlândia que eles tinham 2 casos importados e daí teve um debate entre cientistas, médicos, pessoas assim, e lá está um debate sobre o álcool, né, o uso do álcool durante a gravidez, e tem gente lá que está achando que o álcool pode ser uma substância que abre essa barreira. Quem responde? Ele falou de álcool, acho que eu comi. Deixa eu comer aqui. Se fosse uma substância, primeiro, abrir a barreira é provavelmente a placentária, porque a barreira hematocefálica não está formada ainda no feto de primeiras semanas de gestação. Quer dizer, a barreira é muito relativa quando você tem início da gestação, dependendo da formação do hemoglobina. Então, provavelmente não. A barreira que eu acredito que seja a verdadeira barreira para o desenvolvimento é a barreira placentária. Só que a barreira placentária não evita a entrada de uma substância, seja ela por si só uma fabricante de problemas ou seja ela um acessório para a fabricação de problemas. Porque o que passa normalmente pela barreira placentária, a barreira placentária segura vírus, segura bactérias, mas exatamente para segurar a substância. Aliás, a prova disso só está na segunda mãe, são 2 mães, uma de Pernambuco e uma da agora de Campina Grande, que tiveram gêmeos bifenínicos, cada um com a sua placenta. Uma nação normal, outra não. Então, se fosse uma substância por si só, isso já está eliminado. Agora, se fosse uma ajuda para quebrar a barreira placentária, ela quebraria as duas. E aí, por que o vírus sai para o mundo? Então, acho que é pouco provável, assim, não é certo que seja uma substância sozinha, e pouco provável que ela seja uma substância que ajude. É mais fácil você acreditar numa colaboração entre 2 vírus. Tá? Mas eu não sei se estou falando direito, então a gente nunca sabe. Mas vamos ver, tem que fazer os testes. Só complementar, algumas semanas atrás, um grupo pesquisa, um trabalho que ainda não está passando pelo peer review, né, mas que mostrou, né, uma coisa que acontece com alguns vírus, é que você às vezes tem, quando você produz uma resposta imunológica, você tem um anticorpo que neutraliza aquele vírus X, mas quando ele vai em contato com um X2, ele não consegue neutralizar, e algumas poucas vezes ele dá uma resposta até de ajudar a entrar em determinadas células. Então, uma pergunta que começou a se fazer, os pesquisadores, esse ainda é um estudo muito preliminar, né? É se anticorpos contra outros flavivírus, por exemplo, dengue, que neutralizam, que matam, né, inativam o vírus da dengue, se eles não ajudariam a entrar, por exemplo, vencer a barreira hematocefálica ou vencer a barreira placentária. Também já foi provado que os trofoblastos são muito resistentes à infecção, à passagem do vírus Zika. Então, quer dizer, nós temos ainda muitas perguntas, né? Então, pode ser a própria resposta do hospedeiro que está atuando aí, né? E claro que os vírus utilizam muito essa resposta para se beneficiar. Obrigado. Tem pergunta aqui, eu queria fazer um em cima ou um embaixo, para ser democrático. Então, um embaixo, eu vou chegar lá. Enquanto eu chego lá, eu quero dar alguns recados. Primeiro, alguém gostaria aqui de ganhar uma assinatura da Scientific American Brasil?
Algum interessado? Todos que têm interesse de ganhar uma assinatura da Scientific American Brasil, basta só responder esse questionário que está aí e entregar no final, que vai ganhar essa assinatura por 3 meses. Ok? Quem não tem o questionário, levanta a mão, que tem as meninas. Quem não tem o questionário... Por gentileza, colocar o endereço de e-mail no questionário para receber a assinatura. Ok? Eu acho que tinha outra coisa para falar, mas eu esqueci. Tá, olhando aqui para a professora Lina, eu quero agradecer a professora Lina, a professora Débora, a professora Marília. Nós temos aqui um grupo gigantesco de professores. É uma honra ter vocês aqui presentes no nosso evento. Muitíssimo obrigado. Vamos à próxima pergunta. Quem é mesmo? Samuel. Bom, a minha pergunta é a respeito do retorno, né? Porque a gente sabe que combater todas essas doenças, na verdade, é investimento, por tempo, é muito maior do que o mais simples do retorno. E a gente sabe também que o Oswaldo Cruz já tinha conseguido botar esse retorno de controle, né? Então, a minha pergunta é, meio que uma pergunta retórica, hoje, no século XXI, consegue fazer o que o Oswaldo Cruz no início do século passado, não conseguiu, né? E a gente sabe também que uma das ferramentas era a ultimacia. Eu sei que tem impacto no meio ambiente, a gente tem que pesar também um pouquinho de impacto no meio ambiente, já que a gente já faz tanta coisa ruim, por coisa, nada. Por que a gente não faz um pouquinho de impacto também por algo muito importante? Então, minha pergunta, eu sei algumas respostas, mas eu queria que vocês também participassem. Quem responde? Bom, é ótima pergunta. A gente, na semana passada, reviu isso tudo lá no laboratório. A gente está praticamente 100 anos depois, mais ou menos 100 anos, em que tudo isso aconteceu. E a gente espera exatamente que esse momento, para os nossos jovens, seja um momento de reflexão e de acolhimento da carreira científica, como foi há 100 anos atrás. Oswaldo Cruz e Carlos Chagas fizeram coisas excepcionais. A gente também está aqui por causa deles, né? Mas a gente não quer que eles sejam os únicos cientistas, embora a gente reconheça como foi feito. E muita coisa mudou nesses 100 anos. Né? Desde 2008, eu ia botar uns slides, mas acho que a sua pergunta foi espontânea e vou gastar um pouquinho de tempo aqui. Desde 2008, 51% da população humana, nós, vivemos nas cidades. E a gente sabe que, infelizmente, essa enorme migração dos seres humanos para as cidades, ela não foi de maneira organizada. As nossas edificações, elas não são edificações que evitam, por exemplo, o acúmulo de água da chuva. A ocupação nas zonas mais pobres da cidade é completamente desordenada, você não tem saneamento básico. Existe um número assustador em relação ao escoamento, né, da água. Acho que 50% dos brasileiros não têm acesso a uma água potável que seja escaneada, que seja escoada de uma forma adequada. A gente tem um problema seríssimo de educação. Agora, para falar isso tudo, a gente precisa de política pública, né? Então, a gente também precisa dizer aqui que o Ministério da Ciência e Tecnologia está sob ameaça, enfim, tudo isso. A gente precisa registrar. E como o Gerson já mencionou, se não fosse a CAPES, ele teria que dar papel, botando dinheiro 20 anos, a gente também não estava aqui conversando e respondendo a essa ameaça que é a questão das ilhas. Agora eu vou falar do vetor. Né? Todo mundo que já chamou aquelas empresas para denetizar sua casa fica feliz na primeira semana. Né? Porque, na verdade, se cria uma onda, você mata os insetos hoje mais por afogamento do que propriamente por envenenamento. Né? Então, quando a gente compara o Aedes aegypti com o seu ancestral mais próximo, que está vivo hoje em dia, né? São as moscas da fruta, eles já se separaram há mais de 150 milhões de anos das moscas da fruta. Né? Mas a gente vê que houve uma expansão enorme daqueles genes que fazem detoxificação. O que é detoxificação? Se o dono desse bar tiver pintado o bar antes de convidar a gente para vir para cá, a gente talvez perceba o cheiro da tinta, mas em algumas horas o seu filtro vai preparar uma série de proteínas que vão destruir esse cheiro da tinta e levar para moléculas muito simples. Aquele antepassado do Aedes aegypti, do Drosófila, bonitinha, de ouro colorido, etc. e tal, ela tem cerca de um terço
dos genes envolvidos em biotransformação. Então, a Aedes aegypti tem em torno de quase 200 genes que transformam as coisas que o Gerson e o Rodrigo inventam para matar qualquer célula que esteja infectada. Então, é um excelente domínio. Né? É tão constrangedor dizer isso, dizer que 10 anos depois do genoma da Aedes aegypti, nós não conseguimos desenvolver nenhuma ferramenta definitiva. Há algumas ferramentas sendo testadas, mas nenhuma delas melhora o funcionamento das nossas ferramentas químicas. Né? Então, por exemplo, lá no laboratório, nós estávamos interessados no Aedes de verdade, né? Não aquele camundongo rosa que todo mundo tem e tal. Queríamos o Aedes, aquele que está transmitido mesmo. Então a gente foi, em cooperação com a Fiocruz, o Instituto de Biologia do Exército, e coletamos insetos aí, eu pegando a Baía de Guanabara, levando para o laboratório, e misturando esses insetos, obtivemos uma população relativamente homogênea. É muito triste dizer o que eu vou dizer agora. Essa população, ela é 50 vezes mais resistente ao fumacê que você mencionou. Então, na verdade, na nossa cidade, nós estamos assistindo processos de seleção higiênica, né, causada pelos inseticidas, e que vão transformar esse vetor num vetor que veio para ficar. Obrigado, professor. Trypanosoma grossa, mais especificamente. Eu queria saber se o vírus ele tem na sua superfície alguma proteína que vai se ligar a uma célula específica, se tem preferência a uma célula específica, que isso pode gerar o transporte dele para o corpo, da resposta imune, etc. Olha, a pergunta é uma pergunta alto nível, né? Assim, eu quero ver responder isso de forma que todos entendam. Quem vai? Então, vou começar e passo depois para o Rodrigo, né? Então, a maioria dos vírus, né, se a gente pegar o influenza, por exemplo, né, ele interage com determinadas células, né, com células do pulmão, por exemplo, né? Alguns outros vírus já tendem a interagir com uma diversidade maior de células. Geralmente, o processo é um processo específico, ou seja, você tem um reconhecimento na superfície, ele penetra dentro da célula, eles utilizam diferentes maneiras de fazer isso, né? Algumas vezes eles entram por via fundindo com vesículas que são acidificadas, então você tem, por exemplo, algumas estratégias para tentar barrar essa entrada, né? Você coloca, você usa exatamente essa via de entrada do vidro, né? No caso específico, por exemplo, a gente sabe que para a influenza a gente tem algumas maneiras de barrar. Para flavivírus, até onde eu saiba, você não tem, não consegue exatamente, porque ele tem uma certa, ele tem várias diferentes células, né? Mas até hoje, aí o Rodrigo vai continuar a falar, a novidade com o Zika é que ele tem realmente, parece ter uma preferência, mas ao entrar numa célula nervosa, né, ele encontra lá principalmente condições para se multiplicar. E no caso da Zika, a gente está experimentando aí algo que talvez eu viria, eu passo para o maior especialista aqui, a uma interrogação, porque na hora que você começa a mexer com uma célula que está no seu caminho de se especializar, ele pode estar tendo essa atividade mista, mexendo com uma série uma célula programada para ir mudando ao longo do desenvolvimento, no caso do desenvolvimento neural, né? Pode ser que por isso também ele causa problema, alguns problemas neurológicos, como a síndrome de Guillain-Barré, né? Então, como eu tinha mencionado, não é fácil barrar uma infecção viral. Então, e a vacina, você às vezes tem sorte de conseguir uma boa vacina, mas nem sempre você consegue, né? Haja dificuldade, no caso da dengue, tem 4 sorotipos, no caso do HIV, que é um vírus que vai no sistema imunológico, ele cuida do sistema imunológico, está muito difícil você conseguir, né? Por isso que é importante, né? Aí eu já pego a parte, né?
se estudar a ciência básica, o que está por trás, entender passo por passo. Né? Isso é só com muita ciência que a gente vai conseguir chegar a essas respostas. Uma palavra é resiliência. Resiliência é muito usada em psicologia, em análise, em psicologia positiva, em neurosemântica, em estudo linguístico, né? Mas a resiliência, que também é uma característica do ser humano, é muito importante. Até a proteína de cultura de insetos chamada resilina, exatamente porque ela é uma elastina melhorada. Ela toma novas rotas, consegue aumentar menos pressões e quando volta, volta para o estado original que ela está impressionando. E os sistemas biológicos são assim, os sistemas biológicos eles são pleiotrópicos, são redundantes e é por isso que a gente é resiliente, por isso que os sistemas biológicos eles resistem às pressões seletivas. Porque o pano é que não faz isso, ele não está tudo bem. Vírus é muito assim, isso não é sozinho não. Se você pegar o coronavírus, outros vírus de RNA, por exemplo, você está nos vários famílios de vírus de RNA, a capacidade de adequação, inclusive para tropismo celular, como você pensa, até para a fitose, por exemplo, para o vigilado, ele infecta vários tipos celulares diferentes. Zika é mais diferente. A gente encontrou Zika em pulmão, fígado, rim, coração, cerebelo, não acho que serve. Mas a gente encontra em vários tecidos, ele adora a célula, ou seja, ele se esconde. Quando a gente faz de sangue para detectar Zika, o problema é que molecular na sorologia, a sorologia não sabe muito bem. Mas quando você vai fazer tudo, mas quando você vai fazer uma leitura, você vê se a gente vai fazer um quadro de síndrome, esse cara some, a gente descobre que ele some porque está perdendo a célula. Então isso é muito comum, essas proteínas de melópolis têm a capacidade de chegar a ou a vários receptores diferentes em células diferentes, ou um receptor que é redundante para vários tipos de células, que é tipo de sistema biológico, na verdade. Então, assim. Vírus outros também fazem isso, e Zika também faz isso. Isso não é tão verdade assim, se a gente olha para outras famílias gerais, onde os vírus fazem isso, você tem picuário no vírus. Mas faz parte do sistema biológico, a capacidade de adaptação para recuperar e para se ter o corpo para poder escapar das pessoas sensitivas. Talvez ele consiga entrar numa célula tão bem que você liga outra, mas ele faz. E esse é um dos problemas do Zika, porque, por exemplo, ele provoca rastro cutâneo, ele provoca febre para outras pessoas. Mas por que em algumas ele também provoca mielite, encefalite e minha barriga, poderia dizer, mas ela é indireta. Na verdade, é uma resposta imune exacerbada que provoca doença autoimune. Mas o vírus mesmo, ele mesmo encontrado no líquor, ele provoca encefalite, mielite, meningite, tá? E ele provoca algo parecido com o chikungunya, que a gente encontrou no livro Sinal de Alto, ele provoca problema na sinovia, problema de artrite. Quando faz o chikungunya, às vezes se confunde, só que por muito menos tempo, chikungunya não chora. Então, você vê, ele está provocando coisas diferentes em lugares diferentes. Eu não duvido nada, porque daqui a 20 anos, por que 20 anos? Porque você só vai saber depois que nem já que você citou a Chagas, não é isso? Você trabalha com Chagas? Com Bruce, desculpa. Daqui a 20 anos vai aparecer aquele problema cardíaco, o problema cardíaco é provocado pela presença do Zika há muito tempo lá, não sei. Mas certamente é recuperação. A gente não sabe qual é o quadro do mundo, então a gente não sei qual é o quadro do mundo. Obrigado, professor. Agora embaixo aqui, né? Alguém? Lá no cantinho, só para. Tá. Você está no meio, então é a próxima. Entre cima e embaixo, tem uma pergunta no meio. Rodando aviso, então só para não ficar esse silêncio constrangedor, para quem usa as redes sociais, hashtag é PaintBR e PaintView, compartilhem lá a foto de vocês no bar, vocês da cerveja, limonada. A minha segunda pergunta é sobre os experimentos lá do grupo
do Rodrigo. É, se vocês tiveram co-infecção, ou com dengue zika, ou com chikungunya zika, febre amarela zika, ou se fizeram infecções sucessivas entre eles. E a terceira pergunta é se tem mais do que um sorotipo reconhecido de zika. E pode, Arnaldo? 3-1. Bom, enquanto leio o regulamento, vou começar a responder primeiro. É a ótima pergunta, né? O pessoal viu ontem o Ricardo Lourenço, da Fiocruz, falando sobre... Parece que ele estava falando de uma coisa óbvia, né? Mas a ciência é feita de pequenas construções, de construções, às vezes, muito simples. Então, quando eu vou nas escolas, eu digo, a melhor pergunta é a pergunta mais simples, que é essa que você vai encontrar a resposta. Então, isso é uma excelente pergunta. De fato, essa semana o Ricardo Lourenço mostrou lá que é possível encontrar mosquitos na área urbana, silvestre, infectados com uma carga, vamos chamar de uma carga natural de vírus Zika. Então ele é de fato vetor. Tá? É, apareceram pacientes, eles vão falar, também com os três vírus ao mesmo tempo. É possível também infectá-los? Aparentemente em laboratório, não só eles, mas você pode infectar com alguns desses arrovírus. Agora a questão é a seguinte: qual é o critério? Então, o que nós estamos aprendendo é o seguinte, né? O estômago de um mosquito tem 1000 células, tem 10 a 3 células. É muito pouco, né? Mas ali dentro cabem 10 elevado a 12 bactérias. E dependendo da combinação de bactérias que tem ali, né? Essas bactérias vão permitir ou não o tipo de infecção viral que vai acontecer. Então, isso é uma coisa que a gente está fazendo no laboratório. A gente consegue manipular as coleções de bactérias que tem um nome chamado, engraçado, chamado microbioma, né? A gente consegue hoje manipular farmacologicamente, e o que a gente vai ver se essa manipulação, simulando inclusive manipulações naturais, se elas vão tornar esse mosquito um portador de um ou mais desses vírus. Resultados da Johns Hopkins, né? Brasileiros que estiveram lá e que estão aqui no Brasil agora, o deles é o Jaime, né? Jaime Souza Neto, da UNESCO, mostrou o seguinte: se você coloniza o mosquito com uma grande quantidade de bactérias, tá certo? E especialmente bactérias muito diversas, você tem uma coleção de informações muito diversa também. E aparentemente o mosquito consegue decompor essa informação, ele consegue quebrar a superfície dessas bactérias e aprender que aquilo ali não é legal. Né? Ter 10 a 12 células estranhas, quando você só tem 10 a 3 células, 1000 células, né? É muito ruim para o mosquito, ele ficou. Mas para a gente é ótimo. Por quê? Porque um mosquito com uma quantidade enorme de bactérias, ele tem um aprendizado imunológico muito grande e fica muito mais difícil infectá-lo. E resumindo, quanto mais sujo tiver o mosquito, quanto mais bactérias ele tiver, menos ele vai viver e pior vetor ele será. Obrigado, professor. Mas antes de responder a segunda pergunta, a professora Maria Velho está aqui. Eu vou pedir para você, em vez de perguntar, responder essa pergunta também, que eu sei que a senhora é disso. É só porque a sua pergunta, eu estou trabalhando com infecção, e o que eu vi durante o trabalho é que um vírus pode, inclusive, aumentar a infecção do outro. Então, existe realmente uma conversa entre vírus, e um vírus pode interferir na infecção de outro vírus. Né? Então, só respondendo, ajudando a responder a sua pergunta. É, a minha pergunta mesmo tem a ver. Eu já volto para a sua pergunta, só deixa acabar, porque tinha o professor Rodrigo teve uma. Ainda a gente não conseguiu ler o regulamento para saber se pode 3 em 1, mas eu fiquei também curioso para saber o que você faz no seu laboratório. Você lembra da pergunta dela ou não? Eu acho sim. Tá. Então responde. Entre esse gol e outro, você responde rapidinho que a pessoa não viu, já tem mais uma pergunta. Então, só para acabar aí, a gente está trabalhando com o pessoal que mora em ruas, por exemplo, em Milópolis, em Antigua, tem uma rua inteira infectada, toda a rua tem infectada. Tem gente que tem lutador de jiu-jitsu dentro, acho que sai da cama. E aí tem Chico Mônio, tem dizer que tem gente com dupla infecção. Bom, se é um mosquito, se é o mesmo mosquito com dois pecados diferentes, eu não sei. A única coisa que eu sei de mosquito é que a minha dupla travesseira é mais eficaz do que a. Ele sabe como é que eu. Mas de infecção, a gente tem muita infecção agora acontecendo em áreas como Mesquita, Nova Iguaçu, Caxias e Belópolis. Tá? A gente tem trabalhado com esse pessoal.
Em relação à pergunta de vírus, a gente não tem infecção induzida nos modelos experimentais de células, depois de vírus, como se fosse superinfecção em um paciente do outro, ou os dois juntos. A gente tem eles separados. Por exemplo, o dengue não foi capaz de provocar nada em cérebro, nem em vírus. Mas a gente não fez. Até porque a gente acredita, aquela teoria que eu joguei no ar, é que provavelmente você precisa de formar uma corja de vírus aí para fazer o serviço que eles estão fazendo na microcefalia. Mas isso em vivo, né? Porque aí você tem que quebrar barreiras, um tem que ajudar o outro no sentido da situação orgânica, né? Do movimento orgânico e das barreiras imunológicas e metabólicas e tecidais que você tem. Mas in vitro, isso a gente não consegue mimetizar tão fácil. Então, in vitro, a gente pode até tentar uma própria infecção. Mas a gente já sabe, por exemplo, se botar zika e dengue junto no cérebro, o zika vai fazer um serviço bem melhor. Então, vai se interessar movendo in vitro com um pequeno animal, como é canandômico, por exemplo. E é legal, o processo inflamatório canandômico, algumas vezes, ainda acontece. Vocês respondem a pergunta. Tá bom, obrigado. Emenda sua pergunta, desculpa que eu entendo. Algumas coisas que eu acho muito importantes, acho que ainda não foram mencionadas. Primeiro, é diagnóstico diferencial de dengue, zika, chikungunya, a importância disso para a estratégia, né, de combate à doença, vigilância epidemiológica, etc. E a outra é sobre o uso de inseticidas, como por exemplo o Malathion, que a gente tem ouvido falar que é um inseticida que tem matado pássaros. Né? Então, em várias cidades que têm epidemias, né, tanto de zika quanto de dengue e chikungunya, estão usando altas doses de inseticidas que matam menos o mosquito, né, mas tudo. Então, eu queria que a Mieta falasse um pouco dessas duas coisas. Bom, Mari, você sabe que, como bioquímico você é, essa questão do inseticida tem aquele fator de concentração. Quer dizer, se já está matando pássaro, está chegando numa dosagem no ambiente que vai afetar a gente, etc. Então, posto isso, é aquilo que eu coloquei ali quando a gente estava falando, né? Realmente, outro dia, na outra vez, me chamaram Faustão. Só para falar assim o nome dele, né? O Faustão e tal, e aí eu falei, eu não vou porque eu sei que vão exatamente perguntar, né, sobre, e não deu outra, né, foi o Vini, que é pós-doc lá no laboratório, foi. Vocês sabem o que acontece quando tem as epidemias, os inseticidas, eles desaparecem, né, e isso é das farmácias, né, inclusive está escrito lá, mata, etc e tal, mata por afogamento, porque de fato, né, então essa é uma questão que você está trazendo seríssima. Se vocês têm aqui alguém que trabalha com oncologia, mas a gente sabe que a hiperativação do citocromo P450, que são as enzimas que vão desconstruir esses venenos, etc e tal, eventualmente algumas das coisas que a gente está bebendo aqui também vão ser desconstruídas, a gente espera, né? Mas a gente sabe que para vários tecidos, o fígado é um deles, né? E o intestino, especialmente as porções finais do intestino, quando você está em contato com xenobióticos, que xenobióticos são moléculas estranhas, né? Podem estar em qualquer coisa, no creme rinse que você usa, no creme de barro. A hiperativação dessas vias pode levar, sim, a casos aumentados de câncer. Então, a nossa preocupação, especialmente criança, né? A nossa preocupação hoje é que exatamente o excesso de inseticidas ele possa ter efeitos colaterais. Para vocês terem uma ideia, a gente chama de detetização, porque o inseticida é um DDT, né? O DDT que é usado ciclopenas, e eu mencionei aqui que não há. Há uma resistência estabelecida e não há nenhum efeito significativo. O que acontece na cidade do Rio de Janeiro é que o pessoal fica, os pesquisadores, eles ficam ali lutando dia a dia, testando misturas diferentes de inseticidas consagrados, misturas de inseticidas consagrados em doses diferentes para diferentes locais da cidade do Rio de Janeiro. Isso torna muito caro. Então, qualquer doença humana, a gente sabe que a aterosclerose, as cardiopatias, etc., são doenças multidisciplinares. Então, em outras palavras, o mosquito de realengo não vai morrer com a mesma dose, com o mesmo malathion que tinha até agora. Então, isso torna um problema muito mais complexo, e eu acho que foi importante você ter mencionado.
só um minutinho para falar. Olha só, fazer diagnóstico diferencial de Zika em um minuto é um desafio. Só que o nosso tempo está acabando, o Festival Nacional, a gente tem hora para começar, hora de terminar, mas ninguém tem hora para sair do bar. Tá? É só um minuto de diagnóstico diferencial e a gente vai fazer as duas últimas perguntas, tá? Quem? Rodrigo? Eu ia para fazer aqui o Tom Jobim, que eu perguntava quem doava o maior que defendia Rio de Janeiro, mas eu posso ter um palavrão, mas eu vou tentar. Eu vou falar assim, ó, o diagnóstico molecular é ótimo, mas é ruim, e o diagnóstico neurológico é ruim, mas é ótimo. Então, o problema do neurológico é que a gente tem que resolver o problema da reação cruzada, né, com eles. Mas quando resolver, ele é essencial. A gente não pode abrir mão do desenvolvimento do neurológico diferencial, porque as janelas de detecção da molecular é muito pequena. Mesmo que a gente vai fazer o livro, vai pegar a célula PBMC de sangue, que eu não vou para um diagnóstico de serviço, você fica ali para o sangue total ou a plasma e procurar PBMC de sangue de teu, não é gente. O laboratório de precisa de grana para sustentar muito tempo. Então é necessário assim, que a gente invista bastante em diagnóstico sorológico, diferencial, se for as dicas de muitos, mas para fechar o algoritmo de testagem, né? Porque o problema é que o nível de diagnóstico fica com aquele vazio, o double blind vai contar nada. Né? E aí o pessoal fica no chutado esse simbólico mesmo para dizer o que é a mulher dele. Ele já tem todo tipo de coisa, mulher, homem, enfim. E da gravidez também, a gravidez é uma pergunta que se coloca, só para fechar meu minuto e vou falar, e quanto tempo ela teria que ter sido exposta ao Zika ou não, para poder começar a pensar na gravidez e não ter o risco de desenvolver o sistema? Isso é uma pergunta que eu não sei. Mas a sorologia está respondendo, né, quando ela não vai para o muito pequeno. Essa foto lá, acho que eu fazer um vídeo aqui, assim, nossa. Uma estratégia que eles estão pensando, inclusive, de desenvolver como a tela da dengue, vacinas de DNA, né, da Sanofi. Mas existem outras estratégias. Uma, inclusive, inclui o vetor vacinal do vírus da febre amarela vacinal, né? E assim, depois que a gente ouviu hoje que o flavivírus pode ser perigoso, queria saber o que vocês acham sobre isso. Então, essa pergunta é muito boa, né? O fato do vírus ser um vírus menos complicado de dengue, isso ajuda. Aliás, se a gente tivesse começado com Zika antes, depois tivesse de infecção de dengue, talvez as coisas fossem melhores, né? Porque é só um tipo. Então, se a gente pensar que o Zika vai ter características semelhantes à da febre amarela, eu acho que a gente tem uma boa chance de conseguir uma vacina. Aí é aquela questão, acho que o Flamengo, né? Eu sou vascaíno. Ganhador aí, né? Não perde, não sei quando, século passado. Vai continuar ganhando, segundo ano vai ganhar. Bem, eu acredito muito no caminho, aí é o que o Mário falou, você começar a pensar simples. Então, a maioria das vacinas que a gente tem hoje, por exemplo, para poliomielite, a melhor vacina é a Salk, é a vacina do vírus inativado. E aí vai por aí, né? Uma série de vacinas, se a gente conseguir ter vacinas sim para a febre amarela, você tem uma vacina que é um vírus atenuado, né? Que tem algumas complicações, como um vírus que se multiplica. Mas ainda assim eu acho mais simples que o vírus da dengue, tem quatro tipos, que as duas vacinas formuladas que está autorizada a ser usada no México, no Brasil, que é exatamente na plataforma do febre amarela, você colocou ali a proteína da superfície do DEM1, DEM2, DEM3, DEM4, e ela está sendo desenvolvida lá no Butantan, junto com o NIH, uma estratégia na mesma direção para provavelmente uma vacina mais eficiente. Claro que se derivando as questões que eu já mencionei, dos chamados ADS, anticorpos que estimulam a entrada da célula. Então, tudo isso vai continuar tendo estudo.
mas eu diria que talvez no primeiro momento você ter uma vacina segura contra a Zika pode ser exatamente a melhor maneira. Eu tenho outras maneiras, né? A gente já pensou também que você fazer uma imunização através de um soro, né? Em vez de usar a imunização ativa, você faz uma soro neutralização. Especialista em soros aqui como está vendo falando. Também isso pode, isso eu acho que vale a pena ser testado, não foi testada essa soro neutralização, principalmente com uma terapia para graves que já estão foram infectados com vírus, né? Então, acho que são estudos que estão chegando agora, tem vários laboratórios no mundo todo, inclusive no Brasil, fazendo estudos já a nível de experimentos, não só com esferas, mas com animais, etc. Então, a gente ainda não tem como abolir a experimentação animal com todos os conselhos de ética, então a gente tem que defender a ciência, defender a experimentação animal com boas práticas. Mas eu acredito muito, eu acho que daqui a alguns anos, claro que tem que passar por todas as fases, teremos uma boa vacina contra a Zika. Obrigado. Vamos lá, mais uma pergunta aqui em cima agora. Eu cortei a sua pergunta, a resposta, Rodrigo, desculpa. Mas você responde a próxima agora, combinado? Então, vamos lá. Já é visto bastante, já é provável, evidências de que o vírus Zika pode produzir síndrome de Guillain-Barré, mas praticamente não é falado outras doenças associadas com a síndrome de Guillain-Barré, que muitas pessoas vêm apresentando após terem tido Zika. Então, assim, dentro desses estudos sobre microcefalia, que insights podem ser vistos ou retirados sobre essas doenças, essas síndromes no sistema nervoso periférico e não central, que é muito diferente de um desenvolvimento embrionário, né? Então, basicamente isso. Obrigada. Ah, meu nome é Jéssica. Rodrigo, aceita o desafio? Essa pergunta ali é mais fácil. Mas não é só que o imunizinho não interessa de mal, ele tem vários vírus que provocam. O que aconteceu com o Zika, que além de porque ele já faz errado, foi contado que tem vírus que fazem isso e tem vírus que fazem. O Zika, infelizmente, não é um grupo de vírus que fazem. Mas ele induz uma resposta, uma porcentagem pequena da população infectada, ele dizia que ele induz uma barreira. Mas o que a gente tem visto tecnicamente, na verdade, é que boa parte, na verdade, é a presença do vírus diretamente afetando as células numa doença neurológica, seja mielite, encefalite ou meningite. Aí o grave da história é o seguinte: quando você pensa que é Guillain-Barré, boa parte dos casos não é Guillain-Barré, é mielite mesmo, é um vírus atacando a parede mielina e não antimorto. E aí é grave, porque é um vírus. Então a gente vai ter que continuar fazendo a biologia básica do vírus. Né? Portanto, professor. Então é isso, quer dizer, eu me preocuparia com ela, mas é que é preciso se preocupar com ela quando tem essa autoimune induzida por infecção viral como outra qualquer. A porcentagem que a gente vê em Zika é a mesma dos outros, mas até menor que a mielite para o vírus mesmo. Mas a mielite para o vírus me preocupa muito mais, a mielite, a meningite e a encefalite. Porque aí mimetiza muito o que acontece no feto. Na verdade, é a história do adulto que também está no feto. Só que o feto é uma coisa que o vírus adora, que o adulto também tem, mas é que a quantidade, o célula-tronco precursora de neurônio. Adulto também tem, mas obviamente o feto tem mais. E o vírus adora mais que o neurônio, é mais que o precursor. Eu tenho que puxar o saco dele. Quanto mais homogêneo, melhor para a gente. Né? E o Zika é muito homogêneo. Tem um que lembra muito, assim, que está na família, que tem encefalite japonesa, que apesar de ser japonesa, tem muito na China, e tem vacina ótima. E funciona e é um gênero que nem o da Zika. E provável que esse neurológico, como eu já disse, né? Exatamente. Então a gente tem alguns exemplos a seguir, mas eu me preocupo muito com o que está falando ali, que é a reativação viral e essa minha história que eu inventei para complicar a cabeça de vocês, que é tem mais gente envolvida nessa história. Zika é essencial, a gente já sabe disso, ninguém está dizendo o contrário. O problema é que tem mais gente que está escondida atrás do armário envolvida com essa história. E o meu medo é que esse segundo que pode ser o coronavírus também, quando você criar uma vacina, você acaba ativando aquilo em vez de proteger, você ativa. Esse é o grande medo. Tem o pessoal do Max Planck trabalhando com a gente lá no Rio de Janeiro, Castilho, deixou lá um
se não vai ativar mais do que defender, na verdade. Eu espero que tenha confundido, mas vai ser golpe. Mário, vai falar um minutinho? É golpe. Golpe dá. Respondendo também, o senhor já se perguntou aqui que por que não tem epidemia em Uganda? No Quênia? Então, Uganda e Quênia é Quênia, né, pessoal? Os parentes do Osama, do Barack Obama, são do Quênia, né? E o Quênia e Uganda ficam no meio do Vale do Rift, na África, né? Onde tem aquele Lago Vitória, etc e tal. E o Aedes é egípcio, né? Porque um dos primeiros avançamentos humanos foi no Egito, né? E por que não tem a arboviose lá? Ou pelo menos não tem nessa escala que a gente está aqui. Uma das explicações é, de fato, o manejo da floresta. As florestas são mantidas relativamente íntegras, e os ciclos de infecção viral são mantidos em animais silvestres, né? Evidentemente, os que são infectados lá também, mas na verdade, com malária mais do que com arbovirose. Mas existe uma outra razão. O Vale do Rift, ele forma um Y, assim, no chifre da África, né? na parte oriental da África. E isso sobe, vai até lá, ó, a Arábia Saudita, Israel, etc. As populações de mosquitos que estão ali, de Aedes aegypti que estão ali, se você faz um transcriptoma, quer dizer, você extrai toda a informação sobre o próprio DNA das populações urbanas e das populações silvestres, você descobre que existe um único gene de diferença, e ele é justamente um gene olfativo. As populações urbanas preferem o cheiro humano, por isso que se urbanizaram, e as populações silvestres preferem o cheiro dos animais. Então, tem a sulcatona, tem butanodiona, tem uma série de cheiros que nós exalamos, CC, cheiro de corpo, e que foram selecionados pelas populações que se urbanizaram. Mas na África, você tem, de uma forma muito mais esmagadora, as populações de Aedes aegypti que preferem, ainda bem, o cheiro dos animais do que os cheiros de nós humanos. Então é por isso, uma das razões, que por lá não tem arbovirose como tem aqui. Gente! Chegamos ao final desse Pint of Science. Tem uma pergunta aqui. A gente tem assim, uma série. Eu tenho mais de 10 pessoas inscritas para perguntas. Uma das promessas dos convidados é que eles iam ficar ali na mesa conversando com as pessoas. Essa é a ideia. Então as perguntas agora vão sendo pet a pet mesmo, vai ser uma conversa mais próxima. E a ideia é que a gente continue conversando aqui, que a gente não é para levantar e ir embora, não, é para que a gente continue conversando com os pesquisadores, continue conversando entre a gente, traga novas ideias. Essa é a ideia do Pint, que a gente possa conversar sobre ciência no boteco e em todos os lugares de forma mais informal possível. Eu quero agradecer imensamente Mário, Gerson, Rodrigo, vocês foram muito, muito gentis, suportaram. Suportaram a pressão minha e da Elisa, todo tempo mandando e-mail, pedindo slide, pedindo para gravar vídeo, pedindo para mandar slide antes, eu cortando slide de vocês. Assim a gente foi. Conseguindo formatar esse evento juntos. O sucesso desse evento tem a ver com a presença de vocês aqui. Antes de eu finalizar, minha chefe quer falar, e quando a chefe quer falar, a gente fica doendo, né? Então, a gente fica... Boa noite. Eu não podia deixar, eu já agradeci ontem, no evento de ontem, mas não posso deixar de agradecer hoje a todo esse povo dessa camiseta aqui, que está organizando esse evento. Um privilégio, né, de conviver com esses pós-graduandos que estão criando a história dele para muito além das teses que eles desenvolvem. São profissionais, além dos pós-graduandos, professores de educação básica, dançarinos, coreógrafos, jornalistas, que estão fazendo a pós-graduação no Instituto de Bioquímica Médica, pensando em ciência, educação e arte de forma apaixonada. Certo? E essa paixão que nos leva, e eu não posso deixar de agradecê-los, e de agradecê-los por conviver com eles, por ter a honra de orientá-los, de tê-los comigo. E nesse longo tempo de vida que eu tenho aprendido que quanto mais competente, mais generoso academicamente é o pesquisador.
E esses são três pesquisadores, exemplos de generosidade acadêmica, de disponibilidade, de competência. Muito obrigada.